Renato vai orientando ali a marcação do seu time. Aí o Emerson engrenou, faz a finta, chega na área, pé canhoto, na hora do cruzamento, na hora da definição, chega pra dentro dele. O Adriano, você vê de novo, ó. O Emerson saiu do Zé Roberto, chegou à vontade, entrou na área, na hora da definição, foi bem demais, Adriano. O escanteio é do Corinthians. Por dentro quem aparece é Guilherme. Guilherme, Romarinho, Romarinho, Guilherme, Guilherme domina, toca por dentro pro Guerreiro, pé canhoto, girou pro gol, Tinga faz defesa. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Danilo, Romarinho, com passe por dentro pro Guerreiro, Dida, tem rebote! Gol do Corinthians! Emerson Sheik, aos 33 minutos desse primeiro tempo, defesaça do Dida, na bola do Danilo, por todos os ângulos para você curtir, Romarinho, Guerreiro, o chute, a defesa de Dida, o rebote para o Emerson Sheik, comemoração do torcedor do Corinthians, Sheik, Emerson Sheik, 1 Corinthians, 0 Grêmio. Romarinho domina com categoria, toca por dentro, Danilo, bolão pro Romarinho, pé canhoto, uma bomba, a bola vai pra fora. Que bola do Danilo. Vamos ver de novo. Que bola do Danilo. Bom, por essas e outras que o Danilo é uma das figuras indispensáveis nesse meio campo do Corinthians, que tem a tendência de melhorar. A gente falava até agora há pouco do Guilherme, tem o Renato Augusto no banco, que é um sério candidato a essa vaga. Teles, mais melando pelo jeito, vai jogar essa bola na área, pé direito, bola viajando, explodiu na trave! Na bola do Riveros. Grande momento do jogo, o Grêmio passou, ataca mais a bola parada do Elano, é uma das forças dessa equipe. A gente vê mais uma vez aquela linha de impedimento ali, mas me pareceu que o Riveros que foi pra bola. Quem toca na bola não tá. Exatamente, ele sobe sozinho ali, tava em posição normal. Mas um bom momento, o Grêmio passa a atacar mais, você até destacou que o auxiliar 2 trabalha mais nesse segundo tempo, porque o Grêmio busca mais os jogos, o jogo principalmente pelos lados do campo. Na bola do Riveros, tá balançando a bola no Cássio. Contra-ataque do Guerreiro. Guerreiro chega, faz a finta. Guerreiro, pé direito, arriscou pro gol. Bola pra fora do Guerreiro. Chega bem o time do Grêmio. Chega bem o time do Corinthians. Você vê de novo. Dois lances legais. Mostramos mais uma vez. Guerreiro, na hora de ganhar um 10. Para por dentro, Belano recebe, faz o passe para o Guilherme Biteco, chega para cortar Edenilson. Alex Telles, pé canhoto! Esquisito, Cássio! Mas o goleiro do Corinthians faz defesa, você vê de novo. Ó. Chute do Alex Telles. Que bola esquisita do Cássio! Mas ele fez a defesa, você vê de novo. Ele não vai sair agora não. Olha o escanteio, bola viajando, tem desvio! Gol! Do Corinthians! Cruzamento do escanteio, tem um toque do Paulo André, tem toque de zagueiro, por último toque do Pato, por todos os ângulos para você curtir, aos 35 do segundo tempo, Paulo André tocou também no Marcos, na sequência, último toque do Pato, você vê, aí o árbitro vai escolher para quem vai dar esse gol, Pato, praticamente a bola lá dentro, o Corinthians faz o segundo, Alexandre Pato, Paulo André, gol contra do Marcos, não sei, daqui a pouquinho
O Alício Pena ajuda, vai confirmar o ato do jogo. Corinthians 2, Grêmio 0. Corinthians amplia no Pacaembu.